Galera, nós vamos falar sobre Nego do Borel e sua ex-namorada Duda Reis. É um tema triste, né? Você vê, eu gastar aqui meu cérebrozinho privilegiado pra ficar analisando namorico de funkeiro com mina exibicionista. Mas, obviamente, como tudo nessa vida a gente pode extrair, até do bagaço da laranja má podre, a laranja que o Queiroz espremeu ali com o laranjal do PSL, você consegue tirar um suco. Então a gente vai tirar um suco aqui, um suco de pós-modernidade, um suco de modernidade líquida, um suco de relações espetacularizadas. O que a gente vai extrair dessa tranqueira? Vamos saber tudo sobre o caso Nego do Borel e sua namoradinha. Vamos lá, roda a vinheta. Antes de continuar, se inscreva aqui no canalzinho. Deixa seu like, clica no sininho e quer ajudar o MBL a ficar de pé? www.mbl.org.br/contribua. Vamos então à vaca fria. Olha só, vou tentar resumir para quem não sabe. O nosso público aqui é refinado, cremoso. O público do canal ficar sabendo de namoricos e funkeiros. Mas MC Nego do Borel é um funkeiro. Funkeiro com uma pegada um pouco mais pop. Não é tão proibidão, ainda que suas músicas estejam lá naquele Somebody Love, né? Nego do Borel namorava Duda Reis. Quem é Duda Reis? Era uma menina bonitinha, bonitinha, magrinha, do grupo de WhatsApp, aquela menininha que você vê no Instagram, sabe? Ó, bonitinha e tal. Aí negão, ela branquinha, pô, tá rompendo aí amarras aí do racismo, não sei o quê. Mas a primeira parte que é muito legal é que ele começou a namorar ela quando ela era menor de idade, né? Então começou a namorar ela menor de idade, fotinhos, fotos e vídeos, tudo muito legal, tudo muito bacana. Mas Nego Borel, 28 anos, homem experiente, funkeiro, né? Tem que manter aí a respeitabilidade de homem sacana. Começou a meter a galha na menina, começou a chifrar ela por aí e tal. E ela, que era uma namorada muito bacana, gostava de aparecer muito com ele nas redes sociais, descobriu, chorou. Chorou e soltou esse vídeo aí. É que eu tô agora. Eu tô me sentindo tão mal. Eu nunca apareci aqui assim. Eu sou uma mulher super forte. Mas assim, de coração. Eu tô recebendo tanta coisa que eu tinha certeza na época. Eu falava, cara, eu descobri, é isso. Eu ia conversar com o indivíduo. E aí ele falava, você tá maluca, isso não aconteceu. E eu tô recebendo tanta coisa que era real, sabe? Tanta mulher, print dessas pessoas que se envolviam com ele. Mulheres falando até do meu corpo, falando que eu sou anoréxica, falando muita coisa pesada. Duda tá mal, Duda tá triste. Duda, após descobrir que foi chifrada, começou a contar que sofreu uma relação abusiva. Olha só. O que eu tô recebendo tá sendo horrível. E vê que eu me sujeitei a tanta coisa. Eu acreditava piamente nas mentiras da pessoa. Eu acreditava. Eu era refém, eu tinha medo de falar, eu me sentia ameaçada. Foi uma heroína. Era uma heroína do feminismo. Sofreu tanto que ganhou 2,5 milhões de seguidores, se tornou um símbolo aí, né, do machismo tóxico do nosso grande herói aí, o nosso grande MC Nego do Borel. E aí a esquerda ficou um pouco atrapalhada, né? Porque, deixa eu entender, o MC Nego do Borel é um negro. Porra, o cara podia ter uma licença ali de minoria, mas ela é mulher. Quem ganha nessa briga, hein? Quem vence esse duelo? Não sei, porque o movimento negro não vai defender muito ele, porque ele é um palmiteiro. O movimento negro não gosta que homens negros saiam com mulheres brancas, porque, porra, o cara tá enfraquecendo as mulheres negras, todo mundo sabe da solidão da mulher negra. Então já tem aqui um conflito ali, as hordas de cada lado ali do politicamente correto, falando, ô, cuidado aí, vai defender a branquela, meu. Fato é, eu não vou ficar preso nessas dicotomias idiotas, eu vou falar de seres humanos, né? Primeiro problema que tem envolvido nessa história, vou chegar ainda na espetacularização da treta, é... Como é que essa menina tem uma família que permite que ela namore com um cantor de 28 anos quando ela tem 17 anos? E assim, eu não sou preconceituoso, pô, um dos fundadores do MBL era funkeiro, é o Pedro. Mas porra, se é um pai, se é uma mãe, tem a sua filha aí, você vai falar, pô, minha filha boa, com 17 aninhos, vai namorar um funkeiro. O pai dela já reclamou que a relação dela com o MC Nego do Borel tava errada, né? Mas... Como um bom pai de hoje em dia, né? Só deu lá o recado dela. Até porque o MC Nego do Borel é rico, é famoso. Às vezes, né, você deixa de lado certos detalhes em prol, vamos dizer assim, da felicidade do número de seguidores de Instagram da filha dele. Mas já começa errado aí, né? E a menina, novamente, deveria, é aquela coisa, né? Você tá namorando o MC Nego do Borel. Você vai imaginar que o MC Nego do Borel vai corresponder aqui ao papel de funkeiro, né? Ele tem que corresponder aquilo. A não ser que seja, ah não, aquilo é tudo uma historinha, mas assim,
percebe-se que é uma relação onde a menina quer ganhar seguidores, ela é exibicionista de um lado, e do outro ele também estava lá no rolê dele, né? Natural que merdas fossem acontecer. E são relações que não são construídas, me parece, tá? Eu não estou aqui vivendo o Nego do Borel, nem vivendo a Garota. Não são relações construídas baseadas, vamos dizer assim, nos sentimentos verdadeiros, baseados em projetos. Não, são relações quase comerciais, semi-comerciais, baseadas no exibicionismo e no ganha-ganha, né? E veja só, do ponto de vista do exibicionismo e desse ganha-ganha, a Duda Reis com seu choro tá ganhando, ganhou seguidores, se vitimizou, e agora ela tá falando que o cara lá é um grande vilão, né? Um homem canalha, é um porco, ela é vítima da violência dele, toda aquela cantilena, coisa que provavelmente ela não falaria caso ela não fosse exposta publicamente pela traição dele com a moça que ele estava traindo ali, né? Ele também, né, poxa, um cara com 28 anos, começar a namorar uma menina de 17, cara, é um tancadinho assim, besta, né, velho? Você precisa namorar uma menina menor de idade, cara? Precisa? Essa é a pergunta, sabe? Eu não quero me meter na vida deles, que sejam felizes e tal, mas é o seguinte, deu merda pra eles e as pessoas ficam tomando lado e participando de discussões. O lance é o seguinte, nesta sociedade que nós vivemos, nessa pós-modernidade, tá? Neste mundo doido, os relacionamentos são líquidos, estou parafraseando mal, Bauman, são soltos, né? Eles não têm solidez, eles não têm duração e eles são experiências que essas pessoas compartilham e fazem com que as pessoas demais, os espectadores, participem da relação com eles. É como se você, se as pessoas estão vendo essa treta toda, como se eu que estou falando disso, todo mundo participasse desse relacionamento do Nego do Borel e da Duda Reis. É como se todo mundo vivesse aquilo, né? Como foi também o caso, antes da era da internet, da Lady Di com o Príncipe Charles, todo mundo tomava parte naquilo, né? Todo mundo queria comentar e tal, todo mundo vivia. É um relacionamento construído para consumo, consumo externo. Ou seja, terceiros têm que consumir aquela relação, não importa se ela esteja bem, indo bem ou não importa se ela esteja indo mal. A vantagem da pós-modernidade é que isso tudo vai acontecer tão rápido que amanhã você nem sequer sabe mais quem é essa menina ou quem é o MC Nego do Borel. A não ser que você goste de ouvir as músicas do Nego do Borel, ou a não ser que você goste de ir no Instagram dela e dar likes nela. Que ela vai com certeza, depois que, vamos dizer, o drama dá uma passadinha, ela vai tirar umas fotos de biquíni lá pra falar que tá tudo bem, que a vida vai seguir, vai postar umas frases motivacionais. O lance todo é tudo muito fugaz, é tudo muito fake, é todo mundo muito falso, né? Esses dias, até vou misturar uma história aqui, eu descobri que aquela menina ruivinha, Marina Rui Barbosa, agora tá meio que namorando o Guilherme Mussi, que é um político do Centrão, ali com histórias ainda mal resolvidas ali da região de Campinas e tal. E ela, que vira e mexe também, aparece com dicas motivacionais, com algumas lições morais, né? É pra namorar o cara do Centrão, né? Porque é tudo normal, porque tá tudo bem com o Brasil, né? O que importa é o cara dar uma festa boa, né? O cara legal, né? Aí aqui a sua frase motivacional no Instagram, ela ganhou um novo significado ali com o Centrão. Ela está até na moda, né? Gostar do Centrão. Todo quem não gosta do Centrão, o presidente da República gosta. Por que a Marina Rui Barbosa não vai gostar do Guilherme Mussi do Centrão? O lance é, essas figuras de rede social e suas relações e os seus afetos são apenas produto e mercadoria para o seu consumo. E é tão porco e é tão baixo que até eu, que estou no canal de política, estou fazendo um vídeo sobre isso. Tá legal, galera? Beijos e abraços, espero que vocês não tenham gostado e é isso aí. Valeu! Inscreva-se no nosso canal, youtube.com/mblivre. Precisamos da sua ajuda. Acesse mbl.org.br/contribua.